tela. Oi, Moisés. Oi. Boa tarde, tudo Boa bem? tarde. Como é que você está? Eu tô bem. Eu também estou bem. Está preparado para retornar? As aulas já vão começar, viu? Pois É, é. tipo disso. Tem que estudar? Que isso? Deixa eu ver. Ai, que lindo. É teu? É meu. Como é o nome dele? Gênio. Muito bem. Cadê o segundo ano, hein? Que só tá o Moisés. É. Vamos lá, Gabriele. Deixa eu ver uma coisinha. Boa tarde, minha princesa. Deixa eu adivinhar, a Gabriele. Gabriele, ligue a câmera, amor. Tô botando. Boa tarde, minha princesa, tudo bem? Sim. Que bom, olha que estojo lindo. É no meu estojo. Ai, a tua Não é nada. estojo, muito bem. As Não aulas já vão retornar, viu, Gabriele? é não. Tá bem. Você vai vir? Sim. A mamãe vai ver, né? Se tu vai vir. Porque ainda não entrou muito. Para a escola? Isso, as aulas já vão retornar, só que vai ser. A escola ainda vai divulgar o dia bem direitinho. Vai sair no Instagram, né? Ele já foi lá, já deu certo, viu? Ela vai voltar. Tá certo, mãezinha. Agradeço. A tia tá aqui, ó. A tia já foi até fazer o teste, o examezinho. Vai dar tudo certo. Deu tudo, Sim. ó. Tudo certo. Oi, meu Sim, amor. o Rui tá melhorando. O Rui tá melhorando. Tá. Tá indo embora, né? Show, show, show. Tá indo embora. Tá muito longe e vou morrer para sempre. É, sim. Eita! Eita! Show, show. Vamos lá, João Vitor. Boa tarde, João Vitor. Seja muito bem-vindo. Eu vi. Boa tarde, João. João Vitor. Ah, agora eu tô ficando animada. Vamos lá, segundo ano. Tá ouvindo a tia, João Vitor? Não tem jeito. Eu tô ouvindo vocês, ó. Bem, bem bacana, perfeitamente. João Vitor, as aulas já vão iniciar. Você vai retornar para a aula? Hein, João Vitor? Vai? E eu, ó. E eu também, claro, né? Vou estar esperando vocês. Ainda vai divulgar, tá, gente? O dia que vai iniciar. O governador já liberou o primeiro e segundo ano, né? Agora tem que aguardar a liberação da escola, né? A escola vai divulgar, vocês vão acompanhar no Instagram, né? No Instagram, certo? Para que a gente possa ter um nosso retorno bacana, tá? Não é isso, Gabriele? Gabi? Tia. Oi, meu amor. É porque, né, eu tô assistindo o computador. Tá certo. E do computador não tem estragando, tem? No computador. Vai ter no celular. Mas tem no celular, viu? É, sei lá. É, Gabi. Eu tô no celular da minha mãe. Um Tá. dia eu vou botar no computador. Um dia eu vou Olha botar no aí. computador. Tá vendo? Então, olha só o segundo ano. A tia estava aguardando aqui mais um pouquinho para chegar mais algum segundo ano, né? Mas nós vamos ter que iniciar nossa aula. Porque senão o tempo vocês já sabem, né? Para a gente Acaba. poder. Exatamente. Então a gente tem que aproveitar. Cadê os livros de português? O livro de vocês? Cadê os livros? Aqui está o meu. O meu está aqui. O Muito meu bem. tá aqui. Muito bem, o meu também.
Lápis, borracha, segundo ano. Olha só, vamos iniciar nossa aula, tá? Quem for chegando vai dando continuidade e a tia vai começar a explicar para vocês. Então, olha só, hoje nós vamos estudar... Vocês estão ouvindo? Sim. Bem! Pronto. Olha só. Hoje nós vamos estudar número do substantivo. Certo? Uhum. Onde nós vamos fazer a nossa correção do nosso livrinho. A tia já passou essa atividade para casa e vai corrigir algumas questões com vocês. Vamos prestar atenção. Olha só, o número do substantivo, quando nós falamos número dos substantivos, o gênero pode ser masculino ou feminino. Por exemplo, tia, o gato, a gata. O cavalo, a cavalo. Não, a égua, né? Cavalo, égua, não é isso? O coelho. A coelha. A coelha. Só que, olha só, nós vamos estudar o número do substantivo, onde eu trabalho com um e uns, certo? Então, um exemplo. Quando eu falo um pincel no singular, um pincel está no singular, significa... Olha só, que aqui é apenas um elemento. Um pincel está no singular. Quando eu falo no plural, um pincel, dois... Pincéis. Pincéis. É I-S. Pronúncia de is. Um pincel, dois pincéis. É I-S. Olha só. Um apontador está no singular. E no plural? Apontadores. Apontador, dois... Apontadores. Apontadores. A tia está dando exemplo, eu, tá? Eu acabei de falar. Azul, azuis. Ok? Ok. Flor, a palavra flor está no singular. Para o plural, flores. Muito bem. Olha só, segundo ano. Vamos pegar a página 142. Já tá. Ok. Vamos prestar atenção. A primeira questão, a tia vai fazer aqui com vocês. Nós vamos fazer outras questões no quadro. A primeira questão diz assim... Retire do texto Ararapiranga as palavras destacadas escritas no plural e escreva-as no singular. Olha só, vocês têm várias palavras no texto Ararapiranga que vocês vão separar. Olha só como vocês vão fazer. Vocês vão fazer assim, ó. No plural, eu tenho as penas. Eu tenho no plural a palavra as penas. A pena. No singular, vocês vão colocar a pena. Muito bem, Moisés. Frutas no plural. No singular, eu vou colocar o quê? Frutas. Fruta. Frutas. Isso. Eu tenho no plural a palavra flores. No singular fica flor. O quê? Flor. Muito bem. Vamos lá, Gabriele e João Vitor. Eu tenho no plural a palavra castanhas. No singular castanha. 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 Muito bem. Vocês, toda vida que estiverem palavras no singular... No singular, transformando para o plural, vocês vão acrescentar S para transformar no plural. Tia.
Eu tenho. Oi, Moisés. É essa, é só a Gabriela. Segundo, deixa eu ligar aqui. Olha só, essa Moisés. Gabriela e o João Vitor. Como é? É só a Gabriela e o João Vitor. O quê? Os dois alunos. Gabriele, João Vitor e Moisés, não é isso? Vocês três? É porque a tia chamou eles para responderem, porque só quem está respondendo é você, tá? Aí a tia deu a oportunidade para eles também falarem, tá? Mas você pode falar também, Moisés, com certeza. Valeu. Então, a tia tem, no plural, sementes. É semente. Não. Como é que fica no singular? Semente. Semente. Muito bem. Semente. Então, essa primeira questão, vocês fizeram? Deu para acompanhar? Sim. A segunda questão, nós vamos fazer aqui no quadro, certo? Vamos lá. Vamos ver o que a questão está pedindo. Copie as frases colocando as palavras destacadas no plural. Vocês têm A, B, C e D. Quatro frases que estão no singular e algumas palavrinhas estão destacadas para vocês trabalharem elas no plural. Olha só, a letrinha A diz assim: Carlos comprou jornal e flor para sua mãe. Como é que eu transformo no plural? O João comprou jornais e flores para a mãe. Muito bem, vamos só interpretar melhor a frase aqui, Moisés. Olha só, Gabriele e João Vitor. João Vitor. Olha só, Carlos comprou jornal e flor para sua mãe. A palavra destacada está jornal e flor. Então vamos lá, repete a frase, só substitui onde está grifado para o plural. Aqui, ó. Só um minutinho. Vocês estão vendo? Tá melhor. Tá bom? Sim. Sim. E agora, tá bom? Tá. Tá. Repete, ó. Carlos. Carlos. E agora? Carlos. Comprou. Jornal. E flores. Jornais. Jornais. Isso. E flores. Jornais. E flores. Mamãe, não cabe o depois. Carlos comprou jornais e flores. Olha. Da sua mãe. Está no singular. E flores está no quê? No da sua mãe. Plural. Plural. Pastéis. E flores para sua mãe. Ok? Ok. Olha, segundo ano, início de frase, letra maiúscula. A tia tá pegando muitos CDs com nome de pessoas minúsculas. Não pode. Início de frase começa com letra maiúscula. Ok? A letrinha B diz assim: Luiz gosta de pastel e pudim de sobremesa. Como é que fica no plural essa frase? O Luiz gosta de pastéis e pudins. E pudins. E de pudim. De sobre? Mesa. Mesa. Sobre mesa. Muito bem. Olha só. Luiz, olha o L maiúsculo. Luiz. Luiz gosta de pastéis. Pastéis e pudim
E pudins. Pudim. Pudim. Da sobremesa. Sobremesa. De sobremesa. Isso. É, de sobremesa. De sobremesa. Uhum. Ok, vamos para a letrinha C. Eu não falo o que está falando, eu faço o... Pois é, vamos lá, meus amores. A letrinha C diz assim... Bete gosta de colar azul e vermelho feito de botão. Como é que fica essa frase no plural? Azul. Bete. Vermelho. Bete gosta de colares vermelhos. Azuis. Azuis. Da. Vermelho. E vermelhos. Feitos. Feito de bolinho. Botões. Ah, ok. Bolinho. Ok. Vamos repetir a frase. Como é que fica a letrinha C? Bete. Vamos lá, João. Bete. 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 Vamos lá, letrinha C. Gosta. Bete. Colares. Bete gosta azuis e vermelhos com os botões. Feitos de botões. Vocês observem a palavra que está sendo destacada para vocês trabalharem no plural, certo? Então fica assim, ó. Bete, letra maiúscula, segundo plano. Bete gosta. Colares. Azuis. Azuis. No plural, certo? Ah. E vermelhos. Feitos de botões. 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 Acento circunflexo, tá? Em cima da palavrinha. Olha só. Temos a letrinha D, onde diz assim: a menina comeu melão, maçã e mamão. Como é que fica no plural? A menina comeu mamão, melão, maçãs e mamão. Tudo bem, meu amor? Mamãos. Só um minutinho, Moisés. João Vitor. Aqui, eu tô falando, meu amor. João Vitor, meu amor, o que foi que houve? Você está acompanhando a tia? Quer que a tia volte? O que foi que houve? Estou saindo rápido, tia. Ele... João Vitor? Estou ouvindo. Deixa a tia lhe ajudar. O que foi que houve? Eu acho que ele está chorando. É porque ele está... Estou te ajudando. Sim, deixa ele se acalmar, mãezinha. Depois ele continua, deixa. Deixa assim, daqui a pouquinho ele entra, tá? Fica disponível na agenda, nossas aulas online, tá? Tá bom, gente. Meu amor, depois entra pra te lhe ajudar, viu? O que foi que houve? E mamãos. Você está acompanhando, João Vitor, direitinho? Ou perdeu alguma parte? Não. É. Mas... Não se preocupe não, meu amor. Depois você retorna, tá? Tá, tia. Tá bom. Tá, a tia vai ficar aguardando aqui. Quando você estiver pronto, você entra novamente, tá? Sim. Olha só, gente. A letrinha D fica como? A menina comeu melão, maçã e mamão.
A menina comeu melões, maçãs e mamões. Muito bem, Moisés. Parabéns. Tudo bem, Gabriele? Sim. Está terminando de copiar o restante da. Vamos lá. Olha o A maiúsculo. A menina comeu melões. Melões, vírgula, maçãs. E mamões. Para. Que? Ponto final. Ok? Ok. Olha, essa terceira questão nós vamos fazer aqui, sem ser no quadro, que dá para fazer aqui, tá? Ok, Gabriele? Sim, tô terminando. Ok? Vamos lá. Essa terceira questão. Vamos lá? A terceira questão diz assim: complete as frases usando palavras no plural. A frase já está feita, vocês vão completar com algumas palavrinhas no plural. Aqui diz assim, a letrinha A. Vamos lá, Gabriele. Presta atenção, Gabi. Presta atenção. A letrinha A diz assim: a cozinheira da casa da vovó prepara comida. Sopas. S no plural. S no plural. No final da. É, pode ser comidas. Sopas. Tá certo. Gabi, tá certo. Sopas. E você, Moisés? Colocou o quê? É. Comidas. Comidas. Muito bem. A letrinha B diz assim: eu tenho muitos. Ursos. Ursos. S no final, está no plural, certo? De pelúcia, muito bem. Ok? Calma, deixa eu perguntar, Gabi. A letrinha C diz assim: no meu aniversário comi. Bolos. E muitos. Bombons. Muito bem. Nossa, muito opa, bom. Opa, doce. Ótimo. Tá certo a palavrinha, tá? A quarta questão, vamos lá. Circule no quadro apenas as palavras que estão no plural. Quais as palavras que vocês circularam? Flores. Vamos lá. Faróis, no plural, tá? Nove. Cóveis. Flores. Flores. Cidadões. Balões. Animais. Isso. Animais. E dores. Dores. Também, que circulou dores. Esse quadro de palavras são palavras que tem palavras no singular e palavras no plural. Vocês vão apenas circular as palavras que estão no plural. Eu vou repetir para vocês o que vocês já disseram. Então, vocês vão circular aí as palavras: flores, faróis, móveis, dores, cidadãos, balões e animais. Essas são as palavras que estão no plural, ok? Cupons. Balões. Ok, Gabi? Balões, animais e... Pronto, deu certo. Isso. Dores. Muito bem, parabéns. Podemos ir para a quinta questão? Moisés, pode ir para a quinta? Gabi, vamos para a quinta questão?
Quinta questão, ok, Moisés? Sim. Okay. A gente está no 5. Muito bem. Vamos ler. Leia as palavras, passe-as para o plural e coloque-as na coluna correspondente. Vocês têm um quadro de palavras. As palavrinhas são avião. Vamos ler com a tia. Aviões. Olha aviões. Só. Primeiro nós vamos ler o quadro de palavras. Depois nós vamos separá-las. Nós temos as palavras avião, cidadão. Cidadão. Pão. Leão. Pão. Olha só. Temos três colunas de palavras, onde nós vamos separar as palavras que têm ães. O primeiro quadro, quem encontrou essa palavrinha? Pães! Muito bem! O primeiro quadrinho é pães. Vamos para a segunda coluna do quadrinho. Ãs. Cidadões. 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 E o que mais? Mãos, não foi mais essa que você falou? Muito bem. Mãos. E tem mão. Mais? Mãos. Mãos e? Grãos. Grãos. Muito bem. Eu falei. O terceiro quadrinho. Aviões. Com pões. Aviões. Aviões. Leão. Leões. Muito bem, leões. Parabéns. Estão todas corretas. Ô, tia. Oi, meu amor. No primeiro quadradinho é só pães. Só pães. Só tem pães. Com ães. Pães. Pães. É pães. Só uma palavrinha. Pães. Ok? Já passaram mais dois pães aqui. Então, vamos para a sexta questão? Vamos? Posso, Moisés? Posso? Vamos para seis. Vamos, Moisés, para a sexta questão? Sim. Vamos lá. Agora nós vamos numerar. A tia vai fazer aqui no quadro, tá? Já deixou pronto. Vamos lá. Deixa eu ver se pega aqui para vocês verem. Aqui vai dar certo. Pronto. Aqui, ó. Estão vendo? A sexta questão. A sexta questão diz assim, numere as frases de acordo com os códigos. Um, eu tenho frase no plural. Onde for frase no plural, eu vou colocar o número um. Onde for frase no singular, eu vou colocar o número dois. Deixa a tia dizer. Olha só, Moisés. Repetindo. Gabi, tudo bem? A tia vai repetir, ok? É um, dois. Não, no plural, não tá vendo aí. Olha só. Numere as frases de acordo com os códigos. O primeiro código, número um, eu vou usar para frase no plural. O número dois, eu vou usar para frase no singular, ok? Então... A primeira frase, Gabi, ok? Sim. A primeira frase. Os cães dos meus amigos são ferozes demais. Eu vou colocar um, frase no plural, ou dois, frase no singular? Um. Muito bem, um. Por que, tia, que é o número um? Porque a frase está totalmente no plural. Isso. Então, vamos colocar aqui, ó, número 1, ok? Eita. Vamos para o segundo quadrinho. Quem está no quinto lugar da fila? Eu vou colocar o número 1 ou o número 2? O número 1. Dois. Gabi, a tia vai ler novamente. Quem está no quinto lugar da fila? Estou perguntando... Uma frase de interrogação e a frase está totalmente no singular. Então, vai ser o número o quê, Moisés?
Dois. Dois, muito bem. É verdade. Para frases no singular, vocês vão colocar o número 2. Para frases no plural, vocês vão colocar o número 2. Para frase no plural, nós vamos utilizar o número 1. Para frase no singular, o número 2. Então, vamos continuar. As bananas estão todas maduras. Um ou dois? Um. Um, muito bem. Tia, o número 1. Porque a frase está toda no plural, tia. Não está no singular. Então, eu vou trabalhar o número 1. Certo? Certo. Estão vendo, gente, aqui a numeração? Sim. Sim. Já apareceu o tempo. Vamos lá. Certo, muito bem. Tá atento, né, Moisés? Uhum. Então, continuando. Os cartazes coloridos estão no mural da sala. Um. Porque é um, isso, muito bem. Por que aqui é um, Moisés, Gabi? Plural. Plural. Muito bem, porque a frase, tia, é o número 1, tia, porque a frase está totalmente no plural. Vamos ler novamente a frase. Os cartazes coloridos estão no mural da sala. Número 1, ok? Então fica, ó, 1, 2, 1, 1. Quem fez? Acertei um. Acertou? Muito bem, parabéns. Então, gente, olha só. Concluímos mais uma atividade do nosso livrinho da língua portuguesa. Amanhã nós temos matemática ao vivo, tá? Ao vivo? Ao vivo novamente, onde nós vamos tirar as nossas dúvidas, fazer alguns exercícios, como a gente vem fazendo antes. Nosso livrinho de matemática amanhã, certo? A tia vai esperar vocês no mesmo horário. Procurem abrir o computador, esperar a tia no horário certinho para vocês não perderem nada, tá, gente? Que é importante. 3 minutos que já vai acabar. É muito importante vocês estarem no horário certinho. Amanhã um livrinho de matemática, viu? Estamos bem pertinho de retornar à nossa sala de aula, né? Só questão de alguns dias. Não é isso, Gabi? Sim. Quem quer voltar para a escola? Quem quer voltar para a escola? Eu. Muito bem, eu também. Eu também, né? Vou levantar minha mão, né? Eu também, né? Eu também. Tia, queria perguntar uma coisa, tia. Pergunte. Tia, você tem uma quadra aí na casa? A tia não ouviu. Como é, Gabi? Tia, você tem uma... Você tem... Isso... Tia, na quadra tem na sua casa? Na escola, Gabriela. Eu tô só perguntando. A tia ainda não entendeu a sua pergunta. Ah. Diga, minha princesa, fale. Eu entendi, já entendi. A quadra. É porque a quadra... Não. Não tem essa coisa... Tia. Oi, meu amor. Tia. Não tem essa coisa atrás de você que a gente fica estudando, né? Quadro. O quadro? É. Eu pensei que era lá em casa, mas não é. Na minha casa. É não, meu amor, é aqui na escola. A gravação é ao vivo aqui na escola. É, se tu podia estar em casa, não podia ter o quadro. Exatamente. Isso, exatamente. Eu pensei que na escola. Aqui na escola, em uma sala de aula.
Pensei que tinha que botar, tá bem? Pensei que tinha. Que tinha lá em casa. Olha, na sua casa, né, Gabi? Eu tô saudade da escola. É. Ai, saudade da escola, é? É. Tá bom. Ai, é, Moisés? Quer dizer que não tá com saudade de mim, não, da tia? Eu tô com saudade. Tá bom. Tô com saudade. Ai, tá, também. Tô. A tia também tá com saudade de vocês. Da escola, não, que a tia tá todos os dias na escola. Quase tia. Todos os dias, né? Oi, meu amor. Ei, tia, tava com muita saudade, queria te ver hoje. Oh, meu Deus, e amanhã também. Coração. Tá perto de coração, hein? Olha, tá encerrando. A tia tá com muita saudade de vocês e tá aguardando vocês amanhã, tá? Eu também, tia, eu te amo. Obrigada, meu amor, eu também. Tia. Amo vocês, tá? Te amo também. Até amanhã. Até amanhã. Beijo. Beijo. Até amanhã, viu? Eu também disse tchau. Tchau. Tchau.